Valeu, Patito. Piauí também, você viu que a galera gritou lá. Ah, né? É verdade, então é. É. Aí filma o Arouca, filma o Arouca. É, Arouca, Arouca. Filma o Arouca, filma o Arouca. Se eu trouxer, entraria ou não? E aí? Que é esse, hein? Boa sorte aí, Henrique. Vai entrando no meio. Fala, Bonizio. Ele vai elitizando, boleia. E aí, Renan? Fala, Marco. Fala, Leonardo. Você apagou meu negócio todo. Cavala, você comemorar, não tem tempo para você ficar triste.
E ainda bem que tem esse jogo hoje, porque ia fora a semana toda treinando para depois do que aconteceu no domingo. Então acho que o jogo foi importante domingo, mas o mais importante é hoje, sempre o próximo. A gente tem que pensar dessa forma e buscar novamente chegar na final, como a gente chegou no Campeonato Paulista. Então não é porque a gente não ganhou, não foi objetivo com o título, que a gente agora acabou o ano, não. Ainda mais o futebol. O futebol vive ainda de jogo a jogo, meu. Se a gente não ganhar hoje aqui, daqui um pouco, não ganha outro, então vai perdendo a confiança. E a palavra confiança é foda. É foda, porque você acaba deixando de fazer o que você é acostumado de fazer. Então não vamos deixar isso acontecer aqui, não, meu. Já passou, já era, já foi o Paulista. Agora é Copa do Brasil. Copa do Brasil, a gente vai em busca desse título. É importante para a vaga Libertadores. E é o que a gente quer. Ganhamos a última. Que nós jogamos. A última que a gente disputou, a gente ganhou em 2010. E a gente sabe como que é, mata-mata. Não tomar gol em casa, fazer gol fora. Então a gente fez um bom resultado, mas não vamos sentar em cima do resultado. Porque os caras vão vir aqui para querer ganhar da gente, meu. Então a gente não achar que vai ganhar de qualquer jeito, não. Então vamos entrar ligado desde o início. Então boa sorte para todo mundo, boa estreia, Henrique, vai com Deus. Se você precisar, o grupo aqui é maravilhoso. Valeu? E aí, Piratinha, valeu o empenho de todo mundo. Poderia ter matado o jogo, mas paciência, agora é trabalhar, descansar bem para no final de semana conseguir a vitória lá contra o Flamengo lá. Tá de parabéns. Primeiramente quero dar parabéns pela classificação. Eu saí triste pra caramba no domingo que a gente não foi campeão, mas ao mesmo tempo eu saí feliz por fazer parte desse grupo maravilhoso. Eu tenho orgulho de fazer parte desse grupo que chegou a 6 finais. Muito obrigado, eu agradeço a todos pela força do ano passado e muito obrigado por tudo. Valeu.